No último dia 30 de junho, o Sintercamp recebeu em seu auditório uma reunião entre o deputado federal Paulinho da Força, dirigentes sindicais e lideranças da região. O encontro foi pautado na reforma trabalhista, que será submetida à votação no plenário do Senado nesta quarta-feira, dia 5 de julho. Segundo o deputado, mesmo depois de muitos meses de negociação, infelizmente a reforma trabalhista deve ser aprovada. Nós vamos perder, certo? Perdendo, na reforma trabalhista tem vários problemas, vários, né? O relator, Ricardo Ferraço, senador lá do Espírito Santo, ele sugeriu que o governo vetasse vários pontos, né? E que ele corrigisse outros pontos. Foi esse o acordo feito no Senado para poder aprovar. Paulinho destacou, no entanto, que o presidente Michel Temer se comprometeu a vetar alguns pontos cruciais do projeto. Primeiro que ele se comprometeu, então, de vetar o trabalho da mulher. Estava lá, mulher pode trabalhar em lugar insalubre. Então se comprometeu em vetar essa questão, se comprometeu em vetar essa coisa da comissão de fábrica. Diz que também vai vetar aquela coisa do contrato, dos acordos individual, da questão do trabalho intermitente. A questão das homologações, né, que a homologação era feita entre o patrão e o empregado pela reforma trabalhista. E da questão da contribuição. O Sintercamp tem acompanhado a tramitação da reforma trabalhista no Congresso e informado a categoria dos trabalhadores em refeições. Para o presidente Paulo Ritz, é fundamental debater a reforma e abrir espaço no sindicato para eventos como esse. A ideia de trazer o Paulinho da Força, o deputado federal Paulinho, para esse evento foi justamente assim, trazer as informações para a gente de uma forma mais atualizada, qual é a ação que a gente está tomando, que o movimento sindical está tomando em Brasília, para que a reforma a gente sabe que vai passar. Agora o objetivo nosso é que ela passe, mas que não tire direito do trabalhador. Então essa é a negociação que está sendo aberta, que está aberta hoje em Brasília, e o Paulinho está sendo o grande articulador disso, por isso que nós trouxemos aqui hoje, inclusive assim, qual é a ideia dele também, né? Receber as informações, as críticas da base dos trabalhadores. E eu acho que o veículo disso somos nós, dirigentes sindicais, por isso que ele procurou a gente, para a gente trazer para ele qual é a intenção, qual é a demanda do trabalhador, né? Para que assim ele tenha subsídio para ir lá e negociar que essa reforma, ela vai, de certa forma, prejudicar sim, a classe trabalhadora, mas que prejudique o menos possível.